Bora reagir, né? Vou arrumar essa casa, gente. Minha casa tá uma bagunça. Olha isso aqui. Gente. Ai, meu Deus, tem que arrumar a casa. E vocês nem sabem da maior babado. Olha, gente, tô aqui na kitnet da minha irmã, morando sozinha com 17 anos, olha. Ele tá aqui porque ela foi monetizada, aí eles vão colocar os dados aí, né, pra ela receber. Enfim, assistindo série ou sofazinho dela, a cozinha, vou fazer bem aquilo tudo. Mostrar tudo, até a geladeira. Olha, gente, olha. Esse fogão aqui era meu. Vocês lembram, né, da época da kitnet? Era meu, aí passou pra ela. Olha, gente, essa lixeira também que era minha, era da kitnet. Aí dei pra ela. Esse aqui também, né, ele era meu. Minha mãe te deu? Foi. Eu dei pra minha mãe e minha mãe deu pra ela. Enfim. Olha, gente, o banheirinho, Ana. Gente, que gracinha. Morando sozinha, gente. Com 17 anos. Gente, consegui pegar as contas. Conta de água, luz e taxa de condomínio. Enfim, né? Chegando aqui na minha Rose, na minha residência, pegar aqui a chave. Ai, quero banhar no quentinho. Passar 20 minutos no banho, tô brincando. Vamos tomar um banho bem quentinho e dormir. Minha casa tá bem arrumadinha até. Olha, gente, minha casinha. Como é bom, viu, gente? Sério. Vou morar sozinha. Alguém? Olha o silêncio. Não tem. Olha o silêncio. Não, que é isso? Eu gosto de bem claro. Colocar essas lâmpadas aqui que parece um galão de água. Juro. Enfim, a casa tá arrumadinha até, ó. Olha o meu quarto. Ah, mas esse é aquele ali, só aquele ali que tá bagunçado. Mas, ó. E o quarto de visita. Que está assim. E meu banheirinho. Na moral, isso não é hora não, velho. Não é hora não, cara. 8 horas da manhã, acabei de acordar, gente. Nossa, que saco, viu? E é bem do lado da parede, bem do ladinho. Eu dei um gritão mesmo, bem aqui, falando isso, eu quero dormir. E eu gritei, velho. Eu acho que eles escutaram, porque eles parou. Aí pega e volta de novo, quer ver? Não, mas sério, tem uns 20 minutos que eles pararam. Agora eu vou voltar a dormir bem linda. Bem linda depois do meu gritinho.